Esse é o e nós vamos falar do lançamento do iPhone 15 que deve acontecer em setembro deste ano. Tem algumas novidades aí, mas tem o um pessoal exagerando, tá? Por exemplo, teve um rapaz lá na China que vendeu um rim para comprar o iPhone e acabou ficando depois é, com problemas, né, por conta da, a, da cirurgia de, em lugar não adequado, né? E teve um casal na Índia também que vendeu o filho de oito meses para comprar um iPhone, né? para você ver o desespero deste pessoal. Mas vamos analisar esse troço aqui do ponto de vista da ética libertária. Pode isso? Essa notícia foi sugerida por Lex Luthor de Toga, agora empregado no Estadistão ainda, Cap e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, o iPhone 15 vai ser lançado agora em setembro, né? E não tem assim grandes novidades em relação ao atual. A gente sabe muito pouco, parece que ele vai ser mais fininho um pouquinho. A grande diferença que ele vai ter é que finalmente vai vir com o adaptador USB-C. Aquele adaptador que também já é o padrão na maior parte dos outros celulares, o iPhone vai adotar também este padrão, né? Vocês lembram? Há pouco tempo atrás, o pessoal na Europa determinou que o SBC seria o padrão para todos os telefones celulares. Para vender celular na Europa, tem que ser o padrão o SBC. E eu expliquei na época que eu acho isso ruim. Por que, que eu acho isso ruim? Porque eu não gosto de USB-C? Não, na verdade eu, eu prefiro USB-C do que ficar com carregador de iPhone, né? Você fica nesse negócio de ficar trocando, ter que ter um carregador para Samsung, um para iPhone. É melhor ter um carregador só que serve para tudo, é muito melhor ter USB-C, né? Mas o, o meu ponto é o seguinte, quando você padroniza esse tipo de coisa, você também impede inovação. E sim, o carregador o USB-C, ele é um bom carregador, ele resolve um monte de problemas, que os carregadores antigos tinham, né? Por exemplo, os carregadores antigos tinham uma, uma posição certa para você colocar ele. Né? Aí você às vezes ficava tentando enfiar o fiozinho, é assim, é assim, né? É difícil de você achar a posição correta para colocar o fio. No caso do SBC, não tem esse problema, né? Ele tem uma série de facilidades para transporte de dados e coisa e tal. Mas a verdade é a seguinte: ele não é o pináculo do adaptador. Pode ser que se descubra, pode ser que se projete um adaptador ainda melhor do que ele, né? Então, essa ideia de você padronizar e obrigar a ter aquele, aquele adaptador é uma coisa problemática. Né? O adaptador do iPhone ele já tinha essa vantagem também de você poder enfiar ele de qualquer jeito. Aliás, isso sempre foi uma característica do iPhone: ele nunca teve lado para enfiar. E, uh, então, de certa forma, a, a, o iPhone já tinha isso resolvido antes. né? Mas, de qualquer forma, é melhor ter o USB-C, um padrão e coisa e tal. Mas, como eu disse não é o ideal, porque freia a inovação, impede que alguém descubra um padrão ainda melhor de adaptador para o futuro, né? Além disso, o resto não tem nada de vantagem significativa, tem lógico em termos de é, aumento de capacidade, câmeras melhores ainda e não sei o que é lá melhor ainda, isso é o padrão da Apple, né? E é, os produtos da Apple tem gente que adora, tem gente que detesta, eu particularmente eu sou um fanboy do, do Steve Jobs, eu gosto dos produtos da Apple, mas tem gente que chega num padrão absurdo, como esse caso, esse caso não é novo, tá? Esse caso aconteceu em 2011. Lá na China, ele resolveu então doar um rim para comprar um iPhone, né? E foi numa clínica clandestina. Não é permitido venda de órgãos lá na China. Muito embora tenha histórias escabrosas sobre prisioneiros que são forçados a doar órgãos, esse tipo de coisa, mas enfim, né? Uh, ele fez isso numa clínica clandestina e até hoje ele sofre problemas, sofre efeitos colaterais do procedimento. Né? Eu não sei se vocês sabem, a gente tem dois rins, é verdade, em tese você pode doar um rim e continuar vivo, mas a verdade também é que, à medida que você envelhece, os seus rins começam a não ter a capacidade plena que eles tinham quando você era jovem. Então pode ser que na velhice aquele rim que você doou faça falta no final das contas. Né? Não é uma boa ideia fazer isso. É lógico, isso aqui, do ponto de vista da ética libertária, pode? Se você quiser vender um, um, um rim, você pode fazer isso? Sim, do ponto de vista da ética libertária, não tem nada de errado com isso. Aliás, uma coisa que é, é uma solução encontrada lá nos Estados Unidos, que funciona, resolve o problema de falta de sangue em todos os bancos de sangue, é justamente você comprar sangue. Né? Aqui no Brasil é proibido, você não pode comprar sangue no Brasil, você não pode cobrar para doar o seu sangue no Brasil. É, é, e o pessoal coloca isso como se fosse uma coisa bacana? Não, porque sangue é melhor você doar, senão as pessoas vão tentar co é, é, contornar os mecanismos para doar, forçando e coisa e tal, e aí pode vir alguma doença, alguma coisa assim. Mas a verdade é que você já tem que checar pelas doenças todas, porque mesmo sem o pagamento, tem muita gente que tenta doar e pode ter doença, né? E no final das contas, você pagando pelo sangue é a coisa justa, você cria um mercado e resolve a escassez rapidamente. Lá nos Estados Unidos é muito raro você ter escassez de sangue porque todo mundo quer doar, porque você ganha dinheiro quando você doa sangue. Né? E mesmo aqui no Brasil, eu acho um absurdo isso. Porque você vai doar nessas instituições que colhem sangue, mas aí depois essas instituições elas vendem para os hospitais, né? Então, o seu sangue, de você para aquele lugar que coleta o seu sangue, sai de graça, mas dali para os hospitais é pago. Então, que negócio é esse, né? Enfim. Eu acho que tinha que ser tudo pago, tem que ser tudo comércio. Comércio é justamente o que resolve os problemas. Ah, mas a pessoa ia doar sangue até ficar esquálida e coisa e tal. É só tem um controle para a pessoa não poder doar mais de sei lá quantas vezes que pode doar, né? Tem um limite nisso daí, né? Enfim. Uh, uh e órgão da mesma forma se a pessoa quer doar um órgão qual o problema né veja o problema do rapaz aqui foi justamente ele ter feito a coisa num lugar clandestino se tivesse um comércio de órgãos instituído ele é, poderia ter feito isso de forma limpa né então isso daqui não tem nada de errado do ponto de vista da ética libertária é lógico eu acho que é uma idiotice você doar um órgão para comprar um celular né vamos combinar é, acho totalmente errada a decisão dele mas é, é direito dele tomar essa decisão Sobre o corpo dele, que é a propriedade privada dele. Né? Já aqui eu tenho outra opinião. Né? Na Índia também um casal vendeu um filho de oito meses para comprar um celular novo para fazer registro de uma viagem planejada no leste do país. Né? Então o casal é, tem muitos filhos e queriam fazer uma viagem e em determinado momento resolveram uh, vender o filho. Aqui já tem um problema. Por quê? Porque você não é dono do filho, o filho não é a sua propriedade. O filho ele tem autopropriedade desde o momento da concepção. No momento que ele nasce, que ele surge, ele já é dono do próprio corpo. Né? Então você não pode vender o seu filho. Em tese, você pode vender o direito de tutoria do filho. Isso poderia ser uma verdade na ética libertária, mas jamais vender o filho em si. Isso não faz sentido. Né? Enfim, além de ser um absurdo, é, é, é vender o filho, nesse caso também fazer isso por um celular, né? Realmente eu acho que esse pessoal tá passando do ponto, né? Houve uma época lá nos primeiros iPhones que realmente o iPhone era um grau de diferença em relação aos outros telefones enorme, monstruosa. O iPhone era uma qualidade muito superior aos outros telefones que você tinha, mas isso hoje em dia já não é assim. Você tem telefones da Samsung que são excelentes, telefones de várias marcas que são muito bons também, que funcionam muito bem. E, sinceramente, é quase uma questão de gosto no final das contas. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.